Sejam bem-vindos ao Conhecimento das Coisas. Hoje, mergulharemos na vida extraordinária de um dos cientistas mais influentes do século XX, Julius Robert Oppenheimer. Conhecido por seu papel crucial no Projeto Manhattan e por suas contribuições para a física teórica, Oppenheimer deixou um legado duradouro que vai além dos laboratórios. Neste vídeo, exploraremos sua trajetória, realizações e influência na história da ciência e do mundo. Mas antes, se inscreva no canal e marque o sininho das notificações para você não perder os próximos vídeos. Agora vamos ao vídeo. Origens e formação. Julius Robert Oppenheimer foi um renomado físico teórico e uma das figuras centrais no desenvolvimento da bomba atômica durante a Segunda Guerra Mundial. Ele nasceu em 22 de abril de 1904, em Nova York, Estados Unidos. Cresceu em uma família judaica bem educada e desenvolveu um amor precoce pelo conhecimento. Estudou na Universidade de Harvard e, mais tarde, na Universidade de Cambridge, onde se aprofundou na física quântica. Sua formação o preparou para uma carreira brilhante no mundo acadêmico. Oppenheimer é amplamente conhecido por sua liderança no Projeto Manhattan, que culminou no desenvolvimento da primeira bomba atômica. Contribuições científicas. Oppenheimer fez contribuições significativas para a física teórica, especialmente na área da mecânica quântica. Seu trabalho sobre o processo de captura eletrônica lançou as bases para a compreensão da fusão nuclear nas estrelas. Ele também desenvolveu teorias sobre estados ligados e ressonâncias, enriquecendo nosso entendimento do comportamento das partículas subatômicas. O Projeto Manhattan. Durante a Segunda Guerra Mundial, Oppenheimer liderou o Projeto Manhattan, uma iniciativa científica que resultou no desenvolvimento da primeira bomba atômica. Sua liderança foi crucial para coordenar os esforços de diversos cientistas e engenheiros. Em 1945, a bomba atômica foi testada com sucesso no deserto do Novo México e posteriormente foi usada nas cidades japonesas de Hiroshima e Nagasaki, que consequentemente gerou impactos profundos na guerra e na política global. Agora que apresentamos Oppenheimer e sua influência no mundo científico, vamos destrinchar sobre a primeira bomba nuclear testada no Novo México. Esse projeto foi chamado de Experiência Trinity. A detonação da primeira bomba nuclear ocorreu em 16 de julho de 1945, no deserto do Novo México, como parte do Projeto Manhattan durante a Segunda Guerra Mundial. Essa detonação teve uma série de efeitos significativos e impactantes, que se estenderam para além do campo da ciência e tecnologia, moldando o curso da história e a percepção sobre armas nucleares. Alguns dos principais efeitos da primeira bomba nuclear incluem: início da era nuclear. O sucesso da experiência Trinity marcou o início da era nuclear, introduzindo uma nova dimensão na capacidade de destruição da humanidade. A detonação da primeira bomba nuclear demonstrou o potencial devastador das armas nucleares e a capacidade de causar destruição em uma escala nunca imaginada. Fim da Segunda Guerra Mundial. Poucas semanas após o teste bem-sucedido da primeira bomba nuclear, as bombas atômicas foram usadas nas cidades japonesas de Hiroshima e Nagasaki, levando à rendição do Japão e ao fim da Segunda Guerra Mundial. A bomba teve um impacto imediato e avassalador nas cidades, resultando em uma enorme perda de vidas e destruição. Mudança no equilíbrio de poder. O desenvolvimento bem-sucedido da bomba nuclear pelos Estados Unidos teve um impacto profundo nas relações geopolíticas e no equilíbrio de poder global. Isso levou à Guerra Fria entre os Estados Unidos e a União Soviética, marcada por uma corrida armamentista nuclear e rivalidade ideológica. Preocupações sobre a proliferação nuclear. A demonstração do poder das armas nucleares despertou preocupações sobre a disseminação de armas atômicas para outras nações. O uso das bombas em Hiroshima e Nagasaki gerou uma discussão ética e humanitária sobre o uso dessas armas e suas consequências catastróficas. Impactos sociais e culturais. A detonação da primeira bomba nuclear levantou questões éticas e filosóficas sobre o papel da ciência na sociedade e sobre a responsabilidade dos cientistas pelo uso de suas descobertas. Esses debates influenciaram a cultura e a literatura da época, contribuindo para uma reflexão mais profunda sobre as implicações da tecnologia.
Desenvolvimento tecnológico. A pesquisa e o desenvolvimento para criar a primeira bomba nuclear levaram a avanços significativos na física nuclear e tecnologia de explosivos. Muitos dos conhecimentos adquiridos durante o Projeto Manhattan foram aplicados posteriormente em campos como a medicina nuclear e a geração de energia. Conscientização sobre os riscos nucleares. A detonação da primeira bomba nuclear aumentou a conscientização sobre os perigos das armas nucleares e os riscos associados à corrida armamentista nuclear. Isso levou a esforços internacionais para controle de armas e acordos de não proliferação. Esses foram os impactos da experiência Trinity na Segunda Guerra Mundial. Agora iremos ao desfecho da vida do cientista Oppenheimer. A era pós-guerra e controvérsias. Após a guerra, Oppenheimer continuou a influenciar a ciência e a política. Sua atuação na Comissão de Energia Atômica dos Estados Unidos o colocou no centro de debates sobre armas nucleares e segurança nacional. Contudo, sua postura crítica em relação ao desenvolvimento da bomba de hidrogênio levou a acusações de deslealdade, resultando na revogação de sua autorização de segurança, assim entrando em conflito com o governo dos Estados Unidos. Legado e impacto. O legado de Oppenheimer transcende sua carreira científica. Ele também foi um educador proeminente, ensinando em universidades e influenciando a próxima geração de cientistas por meio de sua atuação acadêmica e liderança. Sua visão sobre a responsabilidade ética dos cientistas e o controle das armas nucleares ecoa até os dias de hoje. Julius Robert Oppenheimer faleceu em 18 de fevereiro de 1967, deixando um impacto inapagável na história da ciência. Sua carreira foi marcada por sua paixão pela ciência e por questões éticas relacionadas ao uso das descobertas científicas. E aí, o que você achou? A trajetória de Julius Robert Oppenheimer é um testemunho do poder do conhecimento e da responsabilidade dos cientistas em uma era de descobertas e desafios globais. Sua vida nos ensina sobre a complexidade das escolhas éticas e o impacto duradouro que as contribuições científicas podem ter na sociedade. Sua liderança no Projeto Manhattan e suas reflexões sobre o poder da ciência deixaram um legado duradouro no campo da física e na história global. Sem esquecermos da detonação da primeira bomba nuclear que teve efeitos permanentes e profundos na história mundial, alterando a dinâmica geopolítica, introduzindo preocupações e influenciando a forma como a humanidade percebe e utiliza a energia nuclear. Os eventos decorrentes da bomba nuclear continuam a moldar o cenário global e a influenciar as políticas de segurança internacional até os dias atuais. Esperamos que tenham se inspirado com a história de Oppenheimer e que tenham apreciado conhecer mais sobre sua influência. Para continuar explorando curiosidades e descobrindo histórias fascinantes, não deixe de se inscrever em nosso canal. Nos veremos em breve, até a próxima!